Moradores saíram de Camaçari, Dias Dávila, Simões Filho e Lauro de Freitas, onde o serviço de mototáxi já foi regulamentado. Eles foram para a sede do DETRAN cobrar o cumprimento da Resolução 350 do Conselho Nacional de Trânsito. Segundo o CONTRAN, os profissionais em transporte de passageiros e entrega de mercadoria que exerçam atividade remunerada na condução de motocicletas e motonetas devem fazer um curso de especialização de 30 horas. Apesar da profissão ter sido regulamentada no país em 2009, o curso ainda não é oferecido em vários estados brasileiros, entre eles a Bahia. O presidente da Associação dos Mototaxistas de Camaçari denuncia que, por não terem o curso, as motos destes profissionais têm sido apreendidas. A legislação diz que, a partir de 1º de agosto, todos os mototáxis, motofrete que estiver circulando pela rodovia sem a placa de aluguel, está cometendo infração de trânsito. É a apreensão do veículo. Então, nós estamos penalizados pela polícia, porque o DETRAN está fora da lei, porque a lei federal diz que tem que ter o curso. Eu pergunto, aonde tomar o curso? Quem vai dar o curso? E por causa disso, ele diz que os mototaxistas não conseguem tirar a placa de aluguel. Para você obter a placa, você primeiro tem que ter o curso, porque vai ser embutido no seu documento transporte passageiro, que é o caso de mototáxi em Camaçari. Para ter essa observação, é preciso que você passe por um curso. Curso esse, que são 30 horas de aulas, tá? É 100% de frequência. Entendeu? E será avaliado os profissionais e aí sim estará credenciado a se dirigir ao DETRAN e o DETRAN, por sua vez, colocar no seu CNH. Só que o DETRAN não sabe como fazer e como resolver o problema. Este mototaxista reclama que pagou várias taxas para ter o selo de vistoria na moto, mas mesmo assim não consegue trabalhar tranquilamente. Nós estamos no sistema. Eles queriam que nós estivéssemos no sistema, estamos no sistema. Então o DETRAN está na contramão. Se o DETRAN está na contramão, segundo os mototaxistas, vamos ouvir o que diz o diretor do órgão, por favor. A partir da data de hoje, o DETRAN, reunido com representantes da categoria, definiu que vai deflagrar junto ao Sindauto autorizações específicas para a realização desses cursos nas cidades, onde as prefeituras, o Poder Legislativo, o Poder Executivo Municipal, já legislou regularizando a profissão. Um curso oferecidos por autoescolas credenciadas. Autoescolas credenciadas, preparadas pelo conteúdo, atendendo à legislação vigente.